السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين أما بعد Respeitados irmãos, no nosso programa de tafsir, nós paramos no versículo 105, e é exatamente por aqui que vamos retomar o nosso programa de tafsir. E neste versículo 105 do Surat Al-An'am, Allah subhanahu wa ta'ala diz: Bismillahir Rahmanir Rahim, wa kadhalika nusarrifu al-ayati wa liyaqulu darasta wa linubayyinahu liqawmin ya'lamun. Estimados irmãos, este versículo está ligado aos versículos anteriores. Desde o versículo que diz: Inna Allaha faliqul habbi wan nawa. Aqui precisamos compreender uma coisa. Se nós olharmos para este conjunto de versículos que começam de lá, Inna Allaha faliqul habbi wan nawa, vamos ver que o Corão, como explicamos anteriormente, usa a própria natureza, que é a criação de Allah subhanahu wa ta'ala, para provar questões relacionadas com o Tawhid. Portanto, este Allah, que é o Criador do Universo, é este que nós devemos adorar. Porque não há outro Criador. Se Ele é o Criador, é o Sustentador, portanto, também a ordem deve vir dele. Questões de halal e haram, o que devemos fazer ou não, tudo temos que ter uma orientação de Allah subhanahu wa ta'ala. Portanto, a maneira como estes sinais espalhados no universo, que mostram a existência, a grandeza, a presença de Allah subhanahu wa ta'ala, a maneira como estes sinais estão organizados, e que até a própria ciência vai buscar lá a sua matéria-prima para o estudo, é algo inédito. Se nós olharmos para as revelações anteriores ao Corão al-Karim, pode ser que falaram de uma e de outra coisa, mas com a precisão com que o Corão al-Karim apresenta estas questões, é algo inédito. Nem os árabes sabiam, nem os judeus sabiam, nem o mundo inteiro naquela altura sabia. Agora é que o mundo está a saber, depois que Allah permitiu e autorizou ao homem, permitiu o avanço da ciência. Então o homem já conhece algumas coisas daquilo que o Corão al-Karim já falava. Entretanto, o Corão não é um livro de ciência, não é um livro de história, não é um livro de matemática ou geografia, mas fala de todas essas ciências na medida em que dá indicações. Portanto, estas indicações apontam para a sua origem divina, a sua inspiração divina. Por quê? É que a maneira como o Corão al-Karim apresenta os seus argumentos extraídos da própria natureza, e estamos a falar há 1500 anos atrás, era impossível que um homem como Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam, um homem que não sabia ler nem escrever, não é? Um homem que não foi à escola nenhuma, falar-nos de coisas que só hoje os cientistas precisam de equipamentos sofisticados para chegarem às conclusões, algumas conclusões a que o Corão chegou. Então, é impensável que essa informação seja de uma pessoa que foi estudar em qualquer sítio. Então, aqui, neste versículo 105, quando Allah subhanahu wa ta'ala diz: وَكَذَلِكَ نُصَرِّفُ الْآيَاتِ. Dessa forma, nós detalhamos, نُصَرِّفُ, detalhamos os versículos, os sinais. Pois o Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam fala de coisas. Nós vimos aqui o versículo que fala da clorofila, não é? Todos esses aspectos,
a criação das estrelas para guiar um homem nas trevas da terra e do mar, por aí em diante, ninguém sabia sobre estas coisas. Entretanto, Allah subhanahu wa ta'ala revelou ao Nabi Muhammad alayhi salatu wasalam para ele poder transmitir isso ao mundo. وَكَذَلِكَ نُصَرِّفُ الْآيَاتِ. Entretanto, estes detalhes que o Qur'an al-Karim apresenta quando diz وَكَذَلِكَ نُصَرِّفُ الْآيَاتِ vão nos conduzir a dois resultados paralelos, tendo em conta aquilo que é a reação dos próprios seres humanos, como é que recebem este Qur'an. Estes resultados paralelos, o primeiro é o que o versículo diz, وَلِيَقُولُ دَرَسْتَ. Só esta parte aqui do versículo, وَلِيَقُولُ دَرَسْتَ, para que eles digam que tu aprendeste de alguém, estudaste. E era isso que os árabes diziam, que este Qur'an é de autoria de Muhammad e ele aprendeu. Alguém ensinava Nabi Muhammad alayhi salatu wasalam. Mas como é possível? Porque os árabes, quando acusaram o Nabi alayhi salatu wasalam de ter aprendido o Qur'an com alguém, esse alguém era um monge. Era um monge. E este monge só podia ser um judeu ou cristão, porque eram os intelectuais da época. Agora, o Qur'an al-Karim, quando traz isso, diz, olha, o Injil que os cristãos leem, está aí, vocês conhecem. O Taurat que os judeus recitam, está aí também. Portanto, eram livros que eles conheciam, e o mundo conhecia esses livros. Agora, vão comparar para ver se realmente este Qur'an é cópia desses livros. A precisão com que o Qur'an al-Karim apresenta estes sinais, até nos livros anteriores não encontramos. Por isso eu disse que é algo inédito. Então, logo, Allah subhanahu wa ta'ala, ao detalhar estes versículos, ao detalhar estes sinais, ao elucidar, algumas pessoas se desviaram. E até hoje, os chamados orientalistas também desviaram-se a partir daí. Tentam a todo custo provar que o Qur'an é uma cópia da Bíblia. Mas como é que pode ser cópia? Como é que pode ser cópia? وَلِنُبَيِّنَهُ لِقَوْمٍ. Aliás, esta é a primeira linha. A segunda linha, وَلِنُبَيِّنَهُ لِقَوْمٍ يَعْلَمُونَ. Então, aqui há bayan, há explanação, há esclarecimento. Mas para quem serve esta explanação e este esclarecimento? لِقَوْمٍ يَعْلَمُونَ. Para pessoas que sabem. Aqueles que sabem, porque têm crença, eles sabem que este Qur'an não pode ser de origem humana. O próprio Qur'an, hoje você pega, não pode ser de origem humana. Não há nenhuma presença humana neste livro. Então, eles acreditam. Vejam, liqawmin ya'lamun. E vejam que até muitos cientistas que foram pesquisando chegaram a esta conclusão. Não, este Qur'an não pode ser da autoria de um ser humano. Principalmente um ser humano numa época em que não havia nenhum vestígio da ciência, em termos de evolução. O que é que nós encontramos até nas escrituras anteriores? Absolutamente nada. Mas o Qur'an al-Karim traz esses detalhes com muita precisão. E até hoje a ciência não conseguiu provar um único erro naquilo que foram os pronunciamentos do Qur'an al-Karim. Então, وَكَذَلِكَ نُصَرِّفُ الْآيَاتِ وَلِيَقُولُ دَرَسْتَ وَلِنُبَيِّنَهُ لِقَوْمِ يَعْلَمُونَ. Portanto, aqui
Esta parte do Corão, estimados irmãos, o que é que nós percebemos aqui? Aqui nós percebemos um aspecto muito importante, que a falta do imã, a falta de crença daqueles que se desviam do caminho certo, daqueles que não aceitam o Corão como um livro revelado, não é a ausência de provas. Não é. Uma coisa é dizer, olha, eu não vou acreditar porque não estou a encontrar provas. As provas existem. O problema é pessoal. Está lá no interior do próprio ser humano. Onde é que está o problema? Está exatamente com a pessoa. Quando a pessoa se desvia e não quer ver as provas, naturalmente não verá nada. Quer dizer, uma pessoa que se fecha dentro de um quarto, não é? Fecha as janelas, fecha as cortinas e continua a insistir que o sol não nasceu. Este, naturalmente, até 10 horas vai continuar a dizer que o sol não nasceu. Agora, o problema está no sol que nasceu ou não nasceu? O problema não está no sol. O problema está nele. Ele é que não quer abrir as janelas do seu coração. Agora, no dia que ele deixar o coração aberto, ele naturalmente verá esses sinais. Então, é por esta razão que os argumentos que o Corão al-Karim apresenta, os sinais que ele nos mostra, acaba dividindo as pessoas. Uns aceitam como um livro divino, outros continuam a insistir de que é de autoria do Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam. Mas para isso já não conseguem apresentar prova nenhuma. Porque vamos acompanhar este raciocínio. Que Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam foi aprender com um padre. Assim como os orientalistas gostam de afirmar que Muhammad alayhi salatu wassalam aprendeu durante as suas viagens comerciais para a Síria. E nós perguntamos quantas vezes o Nabi viajou para a Síria. Nós explicamos aqui. Explicamos. Aos 12 anos viajou com seu tio Abu Talib. Tanto que até o monge Bahira disse ao tio para que voltasse com ele. Porque se os judeus vissem nele o que ele viu, iriam matar o miúdo. Não sentou com nenhum monge. A segunda vez foi aos 25 anos, quando foi com a caravana comercial de Khadija. E a história está lá, todos os dados históricos estão lá, que durante a estadia do Nabi alayhi salatu wassalam na Síria, a vender a mercadoria de Khadija, nunca abandonou o mercado. Então, onde é que ele sentou? E vamos supor, é uma suposição apenas, que existiu um monge que ensinou o Nabi alayhi salatu wassalam estas verdades que o Corão al-Karim traz. A natureza do ser humano, estimados irmãos, é que todo ser humano gosta de chamar para si o protagonismo. Por que que este homem nunca apareceu a dizer que ele não acredita no... Isso que Muhammad está a dizer, eu é que ensinei. Que tal, ele não iria querer também ganhar fama? Mas por que que nunca apareceu? É porque não havia ninguém. E nós aqui explicamos. Mesmo que o Nabi alayhi salatu wassalam tivesse vontade de aprender com um monge e que este monge realmente existisse, haviam barreiras. A primeira barreira era a língua. Nabi falava árabe. E o Corão aponta para essa questão. A outra barreira, Nabi não sabia ler nem escrever. E depois, a vida do Nabi alaihissalam em Mecca não era uma vida privada. Todos os árabes conheciam a vida do Nabi antes e depois da profecia. Então, qual era o tempo que ele tinha para ir estudar com os monges? E depois, que monges? E por que que isso que o Corão traz não se encontra nas próprias escrituras que esses monges seguiam?
É que se nós formos a ver os sinais que o Corão al-Karim apresenta sobre estes aspectos da natureza, da própria ciência, é algo inédito e é algo incrível. Então, assim as pessoas acabam se dividindo. Por essa razão, explicamos que não era falta de provas que as pessoas não criam no Corão al-Karim, mas era um problema que as próprias pessoas tinham. Quer dizer, de princípio não tinham vontade para reconhecer a verdade. Então, já que a situação é essa, não é por falta de provas, o que é que Allah subhanahu wa ta'ala diz ao seu Nabi alayhi salatu wasalam? Diz: "Ittabi' ma uhiya ilayka min rabbik." Siga aquilo que te foi inspirado do teu Senhor. Isto é, abandona essa gente. Deixa. Quer dizer, não implique o seu tempo, não perca o seu tempo com pessoas que não acreditam, não por falta de provas, mas por problemas pessoais que eles têm que não conseguem resolver. Porque Allah subhanahu wa ta'ala concedeu a cada ser humano uma liberdade relativa. Ele pode escolher. Então, ittabi' ma uhiya ilayka min rabbik. Siga aquilo que te foi inspirado por teu Senhor. La ilaha illahu. Não há outra divindade além dele. La ilaha illahu. Wa a'ridu 'anil mushrikeen. Afasta-te, a'rid, deixa, vira as costas, 'anil mushrikeen, para estes que atribuem parceiros a Allah subhanahu wa ta'ala. Estimados irmãos, nesta parte aqui, esta é uma orientação de Allah, não só para o profeta alayhi salatu wasalam, mas também para todos aqueles que têm esta missão, que chamam para si esta missão de divulgar o Islã. Sabem porquê, estimados irmãos? É que neste caminho, muitas vezes, nós deparamos com variedades de pessoas. Há pessoas que querem aprender. E há pessoas que querem queimar tempo. Não tem nada para dizer, só querem queimar tempo só. Há pessoas que fazem perguntas porque querem saber. Outras pessoas fazem perguntas simplesmente só para gozar, queimar o tempo. Então, aqui, o Corão al-Karim nos ensina uma coisa. O tempo é tão curto e nós temos uma responsabilidade de divulgar esta mensagem. Então, não vamos perder tempo com brincalhões e inúteis. Não vamos. O Nabi alayhi salatu wasalam recebeu a mensagem, ele divulgou esta mensagem, as provas estão lá claras. Agora, quem quiser seguir o caminho da verdade, as provas são tantas, quer seja no Coran, quer seja na própria natureza que nos rodeia. Allah espalhou sinais para quem quiser. Agora, se a pessoa não quer e as provas estão lá, o que é que nós vamos fazer? O que é que nós vamos fazer, estimados irmãos? Eu só quero vos dar um exemplo daquilo que acontece no nosso dia a dia. Há certas coisas que os nossos alunos que passaram por aqui falaram tanto, explicaram, e até hoje as pessoas estão a explicar. Mas, entretanto, tu vais encontrar até nas nossas famílias, as pessoas sempre fazem as mesmas coisas. Para ser mais concreto, há uma tradição que quando nasce uma criança, então as mais velhas têm que amarrar um fio preto no punho da criança. E você pergunta, isso é para quê? Diz que é para proteger dos maus olhares. Também. É para proteger a criança dos maus olhares. E onde é que foste tirar isso? Encontraste no Corão? O Nabi alayhi salatu wasalam ensinou? Ele não tem prova. Diz que não, eu assim também vi os meus pais a fazerem, também estou a fazer. É que se não ter esse fio aí, então vem espíritos, vão atacar a criança, maus olhares, tudo isso. Então você explica à pessoa, mas isso é haram, não podes fazer. Eu sei, é haram, mas é nossa tradição, temos que fazer. Este tipo de pessoa, qual é a prova que você vai apresentar para ele? Você está a trazer o Corão, está a trazer hadith,
A pessoa diz que sim, estou a ver, está aqui hadith. O que é que você vai fazer com essa pessoa? Mas as pessoas querem de nós que tenhamos uma paciência do tamanho deste mundo para este tipo de pessoas. Esses álimos não têm paciência. O Nabi tinha paciência. Você tem que insistir, tem que ter paciência, ensinar. Estimados irmãos, é isso que nós estamos a aprender aqui no Coran. Há pessoas que iam ter com o Nabi alayhi salatu wassalam para aprender. Realmente o Nabi ensinava, eles aprendiam, seguiam. Agora, há pessoas que não perguntam para aprender. Perguntam só para criar dores de cabeça. Você explica que, olha, o Islam aqui diz assim, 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 assim. Diz que, ah, mas Sheikh, não há nenhuma forma aí. Mas que forma? Bom, isto é pesado. Eu queria uma forma assim, mais fácil, né? Tá bem, mas o dinho não é meu para eu andar a facilitar. Diz, não, mas normalmente o Sheikh sempre tem algum segredo na manga, então podem arranjar um caminho aí. Este tipo de pessoa, como é que você lida com ela? Melhor coisa é só deixar. É só deixar. Parece aquela passagem que contam de Abdullah ibn Abbas, quando veio uma delegação do Iraque fazer Hajj. Então encontraram Abdullah ibn Abbas no Haram al-Sharif. E depois foram ter com ele, disse Ibn Abbas, queremos te perguntar uma coisa. O que é que o Islam diz acerca de uma pessoa que mata uma mosca aqui no Haram al-Sharif? Ele olhou para eles, perguntou-lhes, vocês são do Iraque? Disseram que sim. Disse, eu estou muito espantado convosco, vocês do Iraque. Quer dizer, matam o Hussein e depois vêm perguntar acerca de uma mosca? Está a ver isso, o que é? E há este tipo de perguntas que as pessoas trazem. Perguntas que logo você nota que esta pessoa não quer aprender. Só quer discutir. Então, quando é assim, não há melhor coisa do que dizer, olha, é melhor ficar com os teus problemas e deixa-me em paz, porque o tempo que eu tenho não é suficiente e há muita gente que quer aprender. Quem quer aprender, há de vir. Quem não quer, paciência. Estimados irmãos, nós que estamos neste caminho, passamos muito por isso. Passamos muito por isso. As pessoas esperam que nós sejamos pessoas que talvez viemos de um outro planeta, que não somos deste mundo, talvez consumimos o ar, então não ficamos cansados. A qualquer altura temos que aceitar as brincadeiras das pessoas. Mas não é assim. Portanto, aqui quando Allah diz اتَّبِعْ مَا أُوحِيَ إِلَيْكَ مِنْ رَبِّكَ, siga apenas isso que te foi revelado, ó Muhammad. Aquilo que Allah te revelou, siga, preocupa-te em seguir isso e ensina quem quer transformar a sua vida em função das orientações de Allah subhanahu wa ta'ala. Esses que têm imã, eles é que precisam dessas orientações. Porque eles já tiveram um aqida correto, agora querem que a vida também esteja a refletir essa aqida. Então, preocupa-te com esses. Preocupa-te com esses. Agora, uma pessoa que vem, está a fumar à vontade, depois quando vem o chefe, logo esconde cigarro. Diz, oh, desculpa, chefe, desculpa. Depois, diz, ah, mas está a pedir desculpa a mim para quê? Diz, chefe, ainda bem, quer perguntar, cigarro é haram ou é makruh? Ele está a fumar, ainda está com o cigarro atrás. Você diz que não, cigarro é haram. Diz que não, não, não pode ser, não pode ser. Porque eu, o que eu vi é que é makruh, só. Não é haram. Este é mufti. Então você não pode perder tempo com mufti. Ele quer te convencer. Então quando é assim, diz que olha, meu irmão, não vale a pena. Aqui eu tenho uma orientação. Eu estou preocupado, eu quero organizar a minha vida em função das orientações de Allah. Só isso. Agora, perder tempo com pessoas assim? Não.
É por isso que Allah diz ao Nabi alayhi salatu wasalam: La ilaha illahu, não há outra divindade além dele. Wa a'ridu 'anil mushrikeen. Vira as costas para eles, esses que atribuem parceiros a Allah subhanahu wa ta'ala. Agora, entretanto, o Quran al-Karim nos ensina uma coisa. Diz: Walau sha'a Allah ma ashraku. Se Allah quisesse, eles não teriam cometido o crime de shirk. Atribuir a Allah parceiros, associar a Allah parceiros. Se Allah quisesse, eles não teriam feito. Se Allah quisesse, teria-os criados todos como os anjos. Não conhecem maldade, não conhecem descrença, todos na linha reta, mas Allah não quis. Esta é a realidade, esta é a natureza do ser humano. E nós temos que perceber isso. وَلَوْ شَاءَ اللَّهُ مَا أَشْرَكُوا. E por que que Allah não quis? Porque Allah, quando criou o ser humano, o que que ele diz? Diz: Inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi faja'alnahu sami'an basira. Vejam, estas fases da criação do ser humano foi criado exatamente para quê? Nabtalihi, para teste. E para que o ser humano seja testado, ele precisa usufruir de uma liberdade relativa. É por isso que o versículo a seguir diz: Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Nós o conduzimos para os dois caminhos. Então, se ele quiser, será agradecido, e se quiser, será ingrato. Portanto, Allah deu-nos esta liberdade, e é mediante essa liberdade que vamos ser julgados. Depende das nossas escolhas. Mas se Allah quisesse seres humanos como anjos, teria feito. Allah tem esses poderes. Mas Ele quis uma criatura com liberdade de escolha. Está neste mundo, foi colocado neste mundo, e é aqui onde Ele deve exercer essa sua liberdade de escolha. Quer dizer, o que está a acontecer, estimados irmãos, que talvez muitos de nós não percebem, quando nós somos chamados para o imã, a ideia qual é? É que nós, quando olhamos para a nossa vida, quando olhamos até para o nosso próprio corpo, nosso organismo, há muitas partes que Allah não deu liberdade de escolha. Estão a seguir o decreto de Allah. Portanto, na parte do imã, Allah deu-nos esta liberdade. É uma região onde nós podemos nos mover, tanto para o lado direito como para o lado esquerdo. Então, quando você adere ao imã de livre vontade, você está em harmonia com todo o universo, até com o teu próprio organismo. Porque tudo isto adora Allah. E você, de livre vontade, escolhe adorar Allah. Por esta razão, estimados irmãos, o crente está sempre tranquilo e seguro, porque ele tem equilíbrio. O descrente já não é assim. O descrente, ele está em desarmonia, vive um desequilíbrio total. Por quê? Porque de um lado, até o seu próprio organismo obedece a Allah, e do outro lado, onde ele tem liberdade de escolha, ainda insiste em rejeitar. Há partes que Allah deu-nos liberdade. Eu posso cortar o meu cabelo do jeito que eu quiser. Tenho essa liberdade. Agora, não consigo é alterar a minha configuração. Eu, a partir de hoje, quero transformar os braços em pernas e pernas em braços. Isso eu não consigo fazer. Quer dizer, esses órgãos todos obedecem ao seu Criador, não a mim. Então, quando nós aderimos ao imã, estamos em harmonia com tudo que nos rodeia, conosco mesmo. É por isso que o crente sempre está tranquilo, não tem problemas. Então, وَلَوْ شَاءَ اللَّهُ مَا أَشْرَكُوا وَمَا جَعَلْنَاكَ عَلَيْهِمْ حَفِيظًا. A missão do Nabi alayhi salatu wassalam não é de ser protetor daqueles que rejeitam o imã. A missão do Nabi alayhi salatu wassalam é de divulgar. E cabe à pessoa escolher ou não, ouvir ou não ouvir, mas ele não pode pensar que o Nabi alayhi salatu wassalam está ali para obrigar quem quer que seja a seguir o caminho do imã. Não. O Nabi explica e depois as pessoas escolhem. وَمَا أَنْتَ عَلَيْهِمْ بِوَكِيلٌ. Tu não és nenhum protetor para eles.
Não és nenhum protetor para eles. Agora, aqui quando Allah subhanahu wa ta'ala ordena o Nabi alayhi salatu wa salam a afastar-se e até a virar as costas para os mushrikim, aqueles que atribuem parceiros a Allah subhanahu wa ta'ala, o Islam diz-nos aqui que nós não podemos fazer isso de forma violenta. Temos que fazer com a dignidade do crente. Como? É o que o versículo a seguir vem nos informar. وَلَا تَسُبُّ الَّذِينَ يَدْعُونَ مِنْ دُونِ اللَّهِ فَيَسُبُّ اللَّهَ عَدْوًا بِغَيْرِ عِلْمٍ. وَلَا تَسُبُّ. Não deve mal dizer الَّذِينَ يَدْعُونَ مِنْ دُونِ اللَّهِ. Mal dizer aqueles que invocam outras divindades além de Allah. Quer dizer, você não pode encontrar as pessoas com suas adorações e começar a maldizer, insultar. Olha, vocês não querem o imã que eu estou a seguir? Então vocês são macacos. Vocês são não sei isto. Não, não faça isso. A dignidade de um crente impede que ele faça isso. Um crente não muda. Mesmo até com os piores inimigos, ele mantém a sua postura de crente, fala com respeito e afasta-se com respeito também. Não precisa ofender as pessoas. Não. Por quê? É que eles também fayasubbullaha aduwan bighayri ilm. Então, em contrapartida, eles também vão maldizer Allah por causa da vossa violência. Então eles vão maldizer Allah, vão insultar Allah sem conhecimento. Sabem, estimados irmãos, o que acontece aqui? É o seguinte, o ser humano por natureza, o ser humano, ele acha certo aquilo que faz. Se ele está a fazer boas coisas, ele está ciente de que não, isto é uma boa coisa que eu estou a fazer, e porque ele acha que é bom aquilo que está a fazer, vai defender. A mesma coisa acontece com aquele que faz coisas erradas. Ele está ciente, ele pensa que está a fazer bem. E porque pensa que está a fazer bem, então ele vai defender. Então, se você que está a defender a verdade, for a violentar, a insultar aquele que está na falsidade, ele vai defender a sua falsidade, mas vai insultar Allah. E quem foi a causa? Foste tu. O crente não precisa violentar as pessoas, mesmo que os outros te chamem de nomes. Isto é o que acontece quando um não-muçulmano, por exemplo, insulta o Nabi alayhi salatu wassalam. Até porque eu não vou dizer um não-muçulmano apenas, eu vou dizer concretamente, quando um cristão, e já aconteceu no Ocidente, aquelas caricaturas que fizeram do Nabi alayhi salatu wassalam, né? Sabem por que que eles fazem aqui? Porque eles sabem que o muçulmano não vai fazer o mesmo. Nenhum muçulmano vai fazer uma coisa daquelas para Nabi Isa alayhi salam. Porque ele sabe que Nabi Isa é um profeta de Allah. Então, o crente aqui tem que observar aquilo que é a dignidade de um crente. Você não precisa ser violento, não precisa insultar. Você está ciente que está na verdade. Convida ele para a verdade, mas de bons modos. E se ele negar a verdade, mesmo que ele seja violento, você procura sempre estar acima do seu ego. Porque o Shaitan também aí aproveita. Veja lá, ele insultou-te, vão pensar que você é fraco. Enquanto você tem PhD nos insultos. Ah, então vou lhe mostrar que eu sou doutor nisso. Não, não faça. Hoje ele não aceita. Pronto, amanhã tenta explicar, usar boas palavras. وَلَا تَسُبُّ الَّذِينَ يَدْعُونَ مِنْ دُونِ اللَّهِ فَيَسُبُّ اللَّهَ عَدُوًا بِغَيْرِ عِلْمٍ. E depois, por que é que Allah subhanahu wa ta'ala nos proíbe de sermos violentos como os outros quando nos violentam? É assim, ele primeiramente não quer o imã. E depois, você vai insultar, ele também vai insultar o seu dino. O que é que você ganha com isso?
Porque se o insulto dele para ti conduzisse ele para o Islã, seria bom. Mas é que só são insultos e não vai acontecer nada de bom. O que é que você ganha com isso? O que é que o Islã ganha com isso? Naquela altura, quando fizeram aquelas caricaturas do Nabi al-Sulam, nós vimos aqui manifestações de um lado para o outro tudo, e tudo mais. Depois eu pergunto, o que é que as pessoas ganharam com as manifestações? Não ganharam absolutamente nada. Antes, pelo contrário. Nós, naquela altura, perdemos, mas e muito mesmo. Eu lembro-me, naquela altura, apareceram alguns jornalistas e queriam falar com alguns muçulmanos, porque só ouviam caricaturas do Nabi Muhammad, então queriam perceber mais ou menos a questão. E, na altura, eu lembro-me que o nosso irmão Kamal ligou para nós, ele estava no escritório dele, ligou para mim, ligou para o Sheikh Abdul Karim, e havia mais uma terceira pessoa, não me lembro quem era, mas a verdade é que, olha, tenho aqui uns jornalistas que querem falar convosco. E nós fomos para lá. Então, o Sheikh Abdul Karim começou a explicar, eles perguntaram, mas quem é Muhammad? Então, o Sheikh Abdul Karim começa a explicar, traz o resumo da biografia do Nabi a.s.w. Fala da sua honestidade, fala todas aquelas qualidades que nós conhecemos do Nabi. E eles disseram, afinal, esse profeta de que tanto se fala, fazem-se caricaturas, estas são as suas qualidades. Nós precisávamos desta informação para divulgar. Naquela altura, estimados irmãos, onde é que foi que nós perdemos? É que o mundo todo queria conhecer. E a partir dali, nós tínhamos uma oportunidade de falarmos do Nabi a.s.w. no jornal, na televisão, a custo zero. A custo zero. Mas não fizemos isso por quê? Porque queríamos mostrar que somos muito fortes e que sabemos violentar. Resultado, não ganhamos ninguém. A força não é a força da musculatura, é a força da lógica. Saber aproveitar as oportunidades e explicar a beleza do Islã. E hoje está a acontecer a mesma coisa. Os que falam mal do Islã não pensam que eles não conhecem, eles sabem. Mas o que eles querem mais, eles já descobriram que, olha, afinal é muito fácil fazer zangar um muçulmano. Então vamos provocar para provarmos que realmente esta gente é terrorista. E é isso que eles fazem. Então, quando é assim, nós temos que ter estômago, como se diz, aproveitar, quer dizer, como os políticos gostam de dizer, transformar os desafios em oportunidades. Olha, você está a falar mal do Nabi Muhammad, mas você conhece quem é Muhammad? Quem é? Pronto, explica. Mesmo aqueles que não sabiam nada dele vão ficar a saber. Da'wah facilitado. Então, nós não ganhamos nada violentando as pessoas. فَيَسُبُّ اللَّهَ عَدْوًا بِغَيْرِ عِلْمٍ كَذَلِكَ زَيَّنَّا لِكُلِّ أُمَّةٍ عَمَلَهُمْ. É isso que eu estava aqui agora a explicar. Que qualquer pessoa, quando faz o que faz, ele está convencido de que está certo. E porque está convencido, vai defender aquilo que faz. E por que vai defender aquilo que faz? Porque Allah abrilhantou aquilo que ele escolheu. Se você escolhe o caminho do mal, então o caminho do mal será abrilhantado para ti. Tu vais ver que é um bom caminho. É um caminho rentável. Se você escolhe o caminho do imã, também vais encontrar o caminho do imã perfeito. كَذَلِكَ زَيَّنَّا لِكُلِّ أُمَّةٍ عَمَلَهُمْ. Desta forma, nós abrilhantamos para cada povo as suas obras. ثُمَّ إِلَىٰ رَبِّهِمْ مَرْجِعُهُمْ. Mas, depois disso, o retorno será para o seu Senhor. Portanto, todos nós voltamos para Allah e Ele vai nos inteirar de tudo aquilo que nós praticávamos. فَيُنَبِّئُهُمْ بِمَا كَانُوا يَعْمَلُونَ.
e depois ele os inteirará de tudo aquilo quanto praticavam. Então, estimados irmãos, estas orientações que o Corão al-Karim nos dá, não é só para ouvirmos e ficarem aqui. Uma vez nós explicamos aqui que os sahabas tinham uma metodologia de ler o Corão. E nós não temos essa metodologia. Eles liam o Corão para perceber e pôr em prática. Liam o Corão para perceber e pôr em prática. Por quê? Porque eles acreditavam que o Corão era o livro de orientação. Tudo que eles precisavam conhecer sobre esta vida, encontravam no Corão. Tudo que eles precisavam conhecer, aquilo que vai lhes garantir salvação no Akhira, encontravam no Corão. Mas nós hoje temos o Corão apenas como um livro para atrair bênçãos de Allah no casamento. Quando compramos uma coisa nova, escolha, você compra um carro, então recita Surat al-Baqarah. Nenhum ladrão há de ver, esse carro não vai roubar. Estimados irmãos, Surat al-Baqarah não é jifo. Surat al-Baqarah tem orientações. É para você ler, compreender e pôr em prática. Esta aqui é a missão do Corão. Então, nós só recitamos, você pergunta à pessoa, diz, olha, mashallah, eu já acabei 40 vezes Surat al-Baqarah, depois o que é que percebeste desse surat? Diz que nada, só estava a recitar, mas também pelo menos recitei. Mas Allah não quer pelo menos conhecer, ir atrás desse conhecimento, perguntar aos anjos, olha, explica-me, eu estive a recitar este versículo, o que é que este versículo está a orientar? E a partir daí colocar isso em prática. E nós vamos terminar exatamente aqui neste versículo 108, para, insha'Allah ta'ala, na próxima semana, recomeçarmos o nosso programa de tafsir a partir do versículo 109.